tá tudo beleza? Pessoal, a gente acabou de lançar o clube de membros aqui do canal e você pode fazer uma assinatura que custa apenas R$ 4,99 por mês para você ajudar o nosso canal. Ah, Duda, tenho aprendido muita coisa, tô gostando pra caramba, vocês estão ajudando muita gente, eu quero retribuir de alguma forma. É só clicar no botão Seja Membro aqui e você vai ter ali o desconto, né, no seu cartão de crédito de R$ 4,99. Mas lembrando, galera, isso aqui é pra quem tem condições e quer nos ajudar. Se você tá num perrengue louco aí com a vida toda endividada, não precisa pagar nada aqui, né, galera? O conteúdo é sempre liberado pra todo mundo. Mas se você puder participar, a gente agradece. Valeu!